Bom dia, pessoal que acompanha o canal Agronomia na Roça. Tudo bem com vocês? Hoje estaremos aqui mostrando mais uma colheita do maxixe. Então, a segunda etapa. Nós colhemos o talhão direito. Ele está começando a amarelar, mas acredito que a gente tira algumas caixas ainda, algumas colheitas daí. E agora nós vamos para o talhão esquerdo. Beleza? E nós iremos mostrar o resultado para vocês. E para vocês que nunca mexeram com maxixe e quiseram ter resultados como esse, assistem o vídeo aí que eu vou colocar o link aí, explicando como conseguir uma boa produção de maxixe. Olha só. Olha só o tamanho, a quantidade de maxixe. Então é isso, pessoal. Nós vamos colher aqui 6 linhas desse lado. Iremos começar a colher também a área de cima que está chegando, beleza? Então vocês acompanhem o vídeo até o final, que nós iremos mostrar o resultado para vocês. Mas antes, não se esqueçam aí de se inscrever no canal, de curtir, compartilhar, comentar, tirar a dúvida de vocês. Qualquer coisa, estou à disposição. Valeu? Aí nós fizemos a colheita, terminamos agora. Aqui, ó, um tanto de saco. Nós separamos o saco, que as caixas não deram. Temos 10 caixas já cheias e uns 11 sacos também. Só que para saber a quantidade de caixa certa, a gente vai ter que contar ela em casa, porque tem muitas caixas que estão passando dos 21,5 kg. Essa caixa também deve estar com quase 30 quilos. 4 de julho de 2021. Ó a lua, meio-dia. Os meninos na coragem doida, ó. Mas é assim mesmo, tem que trabalhar. Vamos que vamos. É. Agora a gente tá colocando ele na carroça. Amansa esse burro aí, Dão. Chama. Chama, o burrinho tá. Tá querendo comer os maxixes. Colocar uns 10 caixas em cima. Dois sacos, tem três aqui. É. Até o cachorro tá aqui ajudando. Chama. Vai sair no YouTube, viu, Dão? Aí é jogador caro, viu? Bora. Ó, o rapaz disse que é bom no aço. Bora ver. Se não cair. Ei, Dão. Colher maxixe é um serviço de maneira, né, Dão? É maneiro, né? Não cansa quase nada, né? Dá uma coluna. Aí, ó, o tanto. Os meninos estão com fome já, meio-dia também. Olha! Segura, olha! Chama! É assim mesmo. O Itadeu tá com o meu machista também. Bora, pessoal. 4 horas da tarde de domingo. Almoçamos. E paramos de trabalhar praticamente agora. Aqui nós estamos pesando as caixas, contabilizando, né, quantas caixas deram. E nós tivemos uma produtividade muito boa, novamente, graças a Deus. Embora temperatura mais amena, frio, o maxixe não gosta tanto do frio, né? Cucurbitáceas no geral. Produtividade reduz, mas graças a Deus estamos produzindo bem. Começamos a tirar hoje uma áreazinha nova que está chegando. Então vamos lá. Primeiramente vamos contar as caixas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 caixas aqui de 21,5 kg. E sacos. O mesmo peso. Um, dois, três, quatro. Atrás cinco, seis, sete, oito. Então nós temos 18, né? Equivalente a 18 caixas aqui. Com mais 3 sacos. Esses 3 sacos aqui já tem 40 e poucos quilos aqui, formam 2 caixas. Então nós temos 18. Cada um vale 2 aqui, mais 6. 24 caixas então, contabilizadas. Sendo que nós ainda deixamos uma caixa ali para vender pro pessoal aqui avulso. E ainda distribuir para a família, né? Porque Deus abençoe. Quanto mais a gente dá, abençoa as pessoas, mais bênção retorna a nós. Beleza, pessoal? Então só aqui nós temos aqui 24 quilos, quase 500 quilos de maxixe aqui, mais. Então, vocês aí que produzem maxixe, não conseguem uma boa produtividade, vocês assistam meu vídeo, eu vou colocar o vídeo aí na descrição,
como plantar. Vou colocar aí no cardzinho também. Beleza, pessoal? E vocês também possam continuar acompanhando aí, que semana que vem, se Deus quiser, tem mais colheita. E no final de tudo eu vou contabilizar qual foi o custo que eu tive, qual foi, se eu tive, obtive lucro. Beleza, pessoal? Então acompanha o canal, se inscreva, compartilhem e deixe o like. Beleza, pessoal? Valeu, galera. Vamos produzir!